Acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/SentioNoyeBrasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil e acesse sni.org.br. Programa SentioNoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o modo feliz de viver. E olha, adeus, dias tristes e sombrios. E bem-vindo você a uma nova etapa da sua vida profissional, familiar, afetiva e financeira. É o programa SentioNoye, um modo feliz de viver adentrando aí na sua casa. E hoje a professora Maria Murakami ensina que o que pedimos em oração já está providenciado. Para que Deus nos conceda algo valioso, devemos estar no nível espiritual adequado para recebê-lo. Já no quadro Sou Feliz, Paulo Luiz de Oliveira conta de que forma o fato de ter assumido um cargo na organização da SentioNoye melhorou tudo em sua vida. E daí para frente as coisas melhoraram muito, porque eu me liguei mais com Deus. Então fique conosco e saia de onde deseja estar, descubra nas suas forças atuais a energia necessária para tomar as rédeas do seu destino. Com o livro Mente Câncer, você aprende qual é a causa mental dessa doença e como se livrar dela, bem como vários relatos surpreendentes de curas após as pessoas atingirem um estado mental que domina os sintomas dessa doença. Na SentioNoye, as experiências têm demonstrado que ao mudar o estado mental, o câncer desaparece. Se você deseja adquirir este livro, basta você ligar 0800-770-2600, acessar o site www.sni.org.br/livraria virtual ou numa sede da SentioNoye mais próxima de você. Depois que Paulo Luiz de Oliveira perdeu seu pai em seu lar, instalou-se a desarmonia. De carona vieram sérias dificuldades financeiras. No entanto, depois de assumir a presidência de uma associação local da SentioNoye, esse cenário se modificou graças ao profundo despertar que ele obteve. Confira agora no quadro Sou Feliz. Meu nome é Paulo, sou daqui da cidade de São Paulo, e o meu relato é relativo à passagem do meu pai para o mundo espiritual, no ano de 2003, onde estava passando por uma situação muito difícil, não só financeira, como espiritual também. Estava com muitas brigas na minha família e nós estávamos também com muitas dívidas. Uma das dívidas era mais de 100 mil reais, então era uma coisa assim meio maluca. Mas no ano de 2004, eu assumi uma associação local como presidente dos jovens. E daí para frente as coisas melhoraram muito, porque eu me liguei mais com Deus. Comecei a praticar a leitura da Sutra Sagrada, onde dizia que o homem não é matéria, que o homem não é corpo carnal, mas que o homem é espírito eterno, indestrutível e imortal. E com essas palavras eu compreendi que meu pai não estava morto, mas continuava vivo como espírito. E daí para frente as coisas melhoraram muito, devido a ter assumido a associação local e ter compreendido a verdade que o homem é filho de Deus. Então daí para frente a situação financeira melhorou, a harmonia com a minha família hoje é fantástica, a minha vida hoje realmente é só paz, só harmonia. E hoje, praticamente, a minha vida mudou muito. Então, praticamente é isso. Tem algum livro que você leu nesse período, ou alguma prática que você fez, que você acha que é importante para essa mudança total na sua vida? Olha, eu segui uma dica do professor Heitor Miyazaki, que ele fala muito sobre o livro A Humanidade é Isenta de Pecado. Eu, praticamente, li 9 vezes e cheguei a transcrever também. Então, esse livro me tirou a ideia de autopunição. Tanto é que na época eu ganhava um valor e hoje praticamente meu salário é 10 vezes mais do que eu ganhava. E foi devido à leitura desse livro, onde tirou a ideia, eu eliminei a ideia de pecado da minha mente. E hoje a vida é só festa? Hoje é só alegria. Não vemos os caminhos dos peixes no oceano, nem das aves no céu, mas todos esses animais seguem o destino que a ele foi dado por Deus. Então,
creia. Para a nossa suprema criação de Deus, a prosperidade, a harmonia e a saúde já nos foram concedidas pelos céus. Por isso, o que pedimos em oração, com certeza, já está providenciado. Este é o tema que você acompanha agora na palestra da professora Marie Murakami. Muito obrigada a todos os senhores que nos acompanham neste programa da Seichonoe, o modo feliz de viver. Hoje nós temos o grande privilégio de estudar, sob orientação do livro do professor Masaharu Taniguchi, Você Pode Curar a Si Mesmo. Este livro traz uma orientação primorosa do porquê de, em determinadas situações, as orações não serem concretizadas. O professor aqui então escreve, na página 106 do livro: para conseguirmos a concretização da coisa ou do fato que pedimos em oração, é essencial a convicção, o que peço em oração já está providenciado no mundo da imagem verdadeira. Essa é a regra fundamental da oração, que na Bíblia é expressa em vários versículos nos quais Jesus Cristo ensina que Deus sabe do que necessitamos antes de o pedirmos a Ele. E que quando oramos desejando algo, devemos ter uma fé sincera na sua concretização. Em primeiro lugar, aqui o que o professor está nos ensinando é o seguinte: que se nós, quando vamos orar, devemos ter a certeza de que aquilo que nós estamos orando já está concretizado. Aí o professor explica aqui o seguinte: uma pessoa, por exemplo, que nunca fumou, nunca vai ter o desejo de fumar. Ou uma outra pessoa que nunca bebeu bebida alcoólica, nunca vai sentir o desejo ou a saudade de beber bebida alcoólica. Então, da mesma forma, o que o professor escreve aqui é o seguinte: se alguém ora sinceramente, Deus, concedei-me a riqueza infinita, é porque no tocante à imagem verdadeira, ele já possui a riqueza infinita. E se ora sinceramente pela obtenção da vida infinita, é porque no que concerne à imagem verdadeira, já tem a vida infinita. Aqui o mestre cita sobre a palavra imagem verdadeira. Para as pessoas que nos assistem hoje pela primeira vez, talvez deve soar estranho esta expressão imagem verdadeira. Essa imagem verdadeira se refere à essência da nossa vida. E a essência da nossa vida é a própria vida de Deus. A essa essência nós damos o nome de imagem verdadeira. Porque a nossa imagem verdadeira não é esse corpo carnal que sofre, que definha, que passa por algumas dificuldades. Esta é apenas a sombra e a projeção daquilo que nós acreditamos que nós somos. Daí a importância de nós conscientizarmos a perfeição da nossa imagem verdadeira, a perfeição da vida de Deus que aloja no nosso interior. E nessa imagem verdadeira, tudo nós já possuímos, tudo já está lá, porque nós já herdamos de Deus. Então, aquilo que nós vamos orar ou pedir em oração, na realidade, é algo que nós já possuímos. Por isso que nós lembramos de estarmos orando. E outra coisa importante que o professor fala nesse final que nós lemos agora: e quando oramos desejando algo, devemos ter uma fé sincera na sua concretização. O que é a fé sincera? É a fé como de uma criança que jamais duvida e que acredita sinceramente, sem qualquer sombra de dúvida. Por isso que Jesus sempre se referiu às crianças dizendo: vejam as crianças, façam como as crianças, né? Façam como as crianças, e venham a mim as criancinhas, porque delas é o reino dos céus. Se todas as pessoas tiverem uma fé e convicção sincera e pura como de uma criança, que acredita sem jamais duvidar, quando fizer uma oração, com certeza se concretiza. Sobre isso,
o professor Masaru Taniguchi, perdão, o professor Seicho Taniguchi, que foi o ex-presidente, perdão, o ex-supremo presidente da Seicho Nui, ele cita nesse livro Assim se Concretiza o Bem, na página 249, o seguinte, que desejo e convicção são completamente diferentes. Aí a pessoa pensa, eu quero ganhar dinheiro, ou eu quero ter saúde. Por mais que se deseje isso, muitos sofrem em total pobreza. Isto porque existe a diferença entre simples desejo e convicção. A pessoa deseja certamente ganhar dinheiro, mas não tem convicção de que ela já é rica e opulenta. Ao contrário, pensa que é pobre e que é difícil ganhar dinheiro. Por isso, no momento em que ora para Deus, em lugar de se entregar puramente, acreditando sem nenhuma sombra de dúvida, de que com certeza seu desejo vai ser concretizado, em vez de manifestar a fé e a pureza de uma criança, fica com aquela dúvida. Eu quero ser rico, eu quero ter saúde, mas se não acredita, se não tem a fé verdadeira de que tudo que deseja, tudo que ora já está concretizado, porque eu trago dentro de mim a vida perfeita, harmoniosa, infinita de Deus, falta-lhe a convicção. Sem essa convicção, não há possibilidade de concretização. Por isso que o professor completa esse ensinamento com o seguinte ensinamento. Por isso a convicção e o forte pensamento do fundo da alma é que acabam se concretizando. O simples desejo é débil demais para se tornar realidade. Por isso, convidamos a todos vocês que nos acompanham aqui nas palestras da Seicho Nui, que Seicho Nui não veio para pregar a cura de doenças, não veio para pregar a cura da pobreza. Todas essas infelicidades não existem no mundo perfeito criado por Deus. Então basta nós volvermos a nossa mente deste mundo que acreditava na existência do bem e do mal e volvermos a nossa mente para o mundo onde só existe o bem, porque só existe Deus neste mundo, só existe Deus, e como Deus é bem, tudo que vem de Deus é bem. Então passemos a mudar a nossa conscientização a respeito do que existe verdadeiramente aqui. Prepare-se para estar em condição de receber as dádivas de Deus. O que é preciso então? É o nosso preparo espiritual, é o nosso aprimoramento espiritual. Por isso a importância de uma boa leitura, por isso a importância de nós dedicarmos um momento do dia para nós nos desligarmos das coisas do fenômeno, fecharmos no silêncio do quarto, ficarmos em posição de oração e alimentar o nosso espírito com a fonte da vida que é Deus. Se não estivermos aptos a receber as dádivas de Deus, não adianta pedi-las em oração. Por isso Jesus Cristo disse, não deis aos cães o que é santo, nem lancei aos porcos as vossas pérolas. Uma pessoa que lê isso pela primeira vez pensa, o que Jesus está querendo dizer com isso? À luz do ensinamento da Seicho Nui, tudo fica muito claro. Para que Deus nos conceda algo valioso, devemos estar no nível espiritual adequado para recebê-lo. E o que é o nível espiritual adequado? Estarmos revestidos do amor de Deus. Revestidos da luz, para que nós possamos estar vendo a luz no interior de todas as pessoas. Eu estou aqui também com o livro Educação do Filho de Deus, de autoria do professor Keio Kanuma. Esse é um livro dedicado para todos os educadores, pais, professores, sobre o correto modo de nós estarmos visualizando os nossos filhos, os nossos educandos. Porque orar não é só aquele momento que nós estamos com as mãos justapostas, em silêncio, no resguardo do quarto. Orar significa contemplar a perfeição da imagem verdadeira nos filhos.
O professor aqui, ele conta o caso, conta a história, perdão, conta a história não, ele fala sobre o método educacional do educador inglês Alexander New, que nunca repreendia as crianças, mesmo que praticavam furtos. Ele se identificava com as crianças, mostrando sincero interesse pelas coisas que as entusiasmavam e chegavam até a premiá-las com dinheiro. Aí as pessoas vão dizer, mas como? As crianças praticavam furtos e eram presenteadas. Mas veja só, qual era a postura e a atitude mental de Neil quando ele estava diante das crianças. Ele escreve, o mestre escreve aqui, perdão, mestre não, o professor Keio Kanuma, que é autor desse livro. As crianças possuem por natureza o bem absoluto que está acima de qualquer comparação. As crianças possuem por natureza o bem absoluto que está acima de qualquer comparação. E exatamente esta filosofia de Alexander New é exatamente a educação da vida apregoada pelo mestre Masaharu Taniguchi, que nos ensina que toda criança é bem absoluto. Toda criança é um diamante para ser polido. Polido de que forma? Com a mente dos pais, que acredita na perfeição inata das crianças e não se apega na aparência manifestada ou fenomênica das crianças, e através do elogio extrai essa perfeição do interior das crianças. Então, aqui o professor escreve, Neil, portanto para Neil, os furtos praticados pelas crianças não eram furtos. Para ele, eram distorções da mente provocadas pela tristeza. Ele lamentava e pedia perdão intimamente a essas crianças, imaginando quão triste não seria para elas, já boas por natureza, ter de praticar furto. Imaginem vocês, quando um pai, um educador, vê um aluno que furtou algum objeto ou dinheiro de um outro aluno da classe, tem muito educador que chega, chama a atenção da criança, taxa ele de ladrão na frente de outras crianças, mas não consegue visualizar o que se passa por detrás da atitude de uma criança que pratica isso. E Neil falava, então, que por detrás de uma criança que pratica furto, existe um coração muito triste. E ele conseguia visualizar isso. E ele preenchia de amor nas palavras quando se dirigia a essas crianças, visualizando por detrás de uma criança que furtava, uma criança que estava sedenta de amor, que estava com muita tristeza porque não recebia amor nem na sua casa, nem de seus amigos. E sentindo esse coração apertado, a criança preenchia com palavras de elogio e até presenteando até com dinheiro. Esse profundo sentimento de amor e solidariedade com a dor alheia é que corrige a distorção mental da criança. Segundo Neil, quem cria crianças problemáticas são os pais problemáticos. A criança problema é uma criança infeliz, com pais problemáticos e infelizes. Quando os pais se modificam, a criança também se modifica. Enfim, nós aprendemos então aqui através das orientações do professor Masaharu Taniguchi nesse livro, do professor Seicho Taniguchi neste outro livro e do professor Keio Kanuma no livro Educação do Filho de Deus, a importância do que vem a ser a oração. Oração, então, não é só aquele momento que nós fechamos nossos olhos, ficamos em silêncio, só mentalizando Deus. Oração é aquilo que nós acreditamos no momento em que nós estamos diante de uma situação. Não creia que aquilo que você está vendo seja existência verdadeira. Aquilo que você crê verdadeiramente é o que vai se manifestar como fenômeno. Então, se o fenômeno não está manifestado, faça a oração. Mas tem que ser uma oração correta. Uma oração em que você já acredita que tudo aquilo que eu desejo já está concretizado. Por isso você ora, mas com aquela convicção de que já está concretizado e não dá margem para nenhuma dúvida de que eventualmente não vá ser concretizado.
Por isso que o professor escreve, antes de mais nada, busque o aprimoramento espiritual através da leitura de obras primorosas como essa que nós estamos usando neste momento. À medida que você alcança maior aprimoramento espiritual, coisas e fatos positivos vão surgindo em sua vida. Lembre-se de que se mantiver pensamentos que sintonizam com a prosperidade, conseguirá tornar-se próspero. E se mantiver pensamentos que sintonizam com a pobreza, acabará atraindo a pobreza. Portanto, orar é semear. Então, o que, que você vai semear? É a dúvida ou é a convicção? Logicamente, deve ser a convicção. Então, que você, no momento em que estiver orando, esteja em comunhão com Deus, que é a fonte de tudo que nós necessitamos na nossa vida. A fonte da saúde, a fonte da harmonia, a fonte da riqueza, a fonte da alegria está em Deus. Então, quando você estiver no resguardo do quarto, em oração, acredite que quando você está orando, isso que você está orando não é você, é Deus. Todos os seus desejos serão concretizados, porque os seus desejos são desejos de Deus. E se são desejos de Deus, já está concretizado. Você é merecedor de tudo que você deseja, desde que esse desejo esteja voltado para fazer felizes ao maior número de pessoas. Mas se for um desejo que vá infelicitar alguém, ou vai privar uma pessoa de se tornar feliz, não é um desejo concreto, portanto não será concretizado. Então, saiba descobrir qual é o desejo correto. Adquira uma obra sagrada. Adquira essa obra, você pode se curar a si mesmo e você vai poder descobrir que tudo que você deseja já está concretizado no mundo de Deus e com certeza vai se revelar. Muito obrigada por nos acompanhar nesta mensagem de hoje. Uma felicidade imensa já está presente em você, em seu lar, em sua família. Muito obrigada. É, estamos finalizando o programa de hoje e ligamos-nos à infinita fonte de todas as alegrias e bênçãos através de mais um programa Aceite Anoyê, um modo feliz de viver. E como sempre, não podemos deixar de agradecer com sincero muito, muito, muito obrigado à sua companhia. E contamos com ela e também dos amigos, dos parentes que você vai indicar o programa aí para estar assistindo, tá bom? E o que você anda fazendo com o bem mais precioso que recebeu de Deus? O seu tempo. Faça com que os ponteiros do seu relógio se tornem santos por alguns instantes em nosso momento de oração. Pode ter certeza que aquilo que você buscava, as respostas que você procurava, com certeza você vai obter agora em nosso momento de oração, porque é Deus falando com Deus. Para anular o mal, negue decididamente a existência do mal, das vibrações negativas e das pessoas más. Expulse todos os pensamentos negativos e de inveja com o poder da sua mente, orando da seguinte forma. Ó vibrações negativas, vocês parecem existir, mas não existem. Na verdade, vocês são benéficas. Por isso, manifestarão com certeza sua natureza verdadeira para o bem. Ó, fulano ou fulana, aparentemente você parece prejudicar-me com maus pensamentos, mas na verdade você é uma boa pessoa. Você é filho de Deus, é a própria personificação do amor. Portanto, jamais me prejudica. Muito obrigado.